Aí agradecer a direção, né, desse maravilhoso espaço, que prontamente disponibilizaram o local para que esse evento fosse possível. Thank you.
tá por aí, lá no mar. Vamos ver como está a boca sentada, não acredito nisso.
Thank you.
Então, sua parte aí, tá? Nas músicas do Cendê, tá? Canção Despedida também, cantada por Meia Lua, as coisas. E agora vocês têm esse bonitinho de roda. Vai pra fazer uma roda aí, vamos começar um minutinho aí. Vai, vai de uma vez. Agradecer a direção aqui do Espaço Mascarenhas, que cedeu prontamente pra gente um espaço para a realização desse evento aí, ok? Yeah.